Finalmente apareço por aqui, duas caras, desde que cheguei à Tailândia, Nicolas Batatoides. Mas pelo Instagram, eu lá conto-vos tudo, a minha frustração com o jet lag, por isso, se não me segues por lá, segue, porque lá é muita, muita atualização. Então, nós agora estamos num sítio que viemos visitar aqui, estamos em Krabi, não é? E nunca cá estivemos. Está Pong Kong Song Nam. É esta a entrada. Aqui é os bilhetes. Thank you.
macacos. E é o cheiro. O tamanho desta folha, olha-me isto. Podes-te magoar. Só dizia, não entra dentro de água, não é? Não estava assim esta cena toda arranjadinha. Um helicóptero vermelho. Está forte a corrente, não é? Ai, ai. Está forte a corrente, tens que ainda nadar contra a corrente, senão. Então aqui no caminho temos um Buda deitado que representa quando Buda entrou no Nirvana, já com 88 anos. Vamos ver. E estamos em época baixa, supostamente estamos no inverno. Uau! Gatinhos! Estás a dar maminha? Estás a dar maminha? Então este senhor aqui atrás levou-nos aqui a este templo aqui e agora quer-nos levar a outro sítio que nós não sabemos onde é que é, mas a gente vai lá ver. Oh.
Tiger. Tiger. Strong. Tiger. Say bye-bye. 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 See you. Para. Quer gravar? Volta para trás. Deixa-me ir lá. Quero ir lá. Não, já não vais apanhar. Sai. Para. Vai rápido. Ou se vais a correr, ele vai fugir. Já se meteu lá para dentro. É? Que lindo, pá! Então, maltinha, aqui vendem muita fruta e é inadmissível estar aqui e não aproveitar. E então, só para vocês terem uma ideia, comprámos 2 abacaxis deliciosos, já comemos um bocadinho. Cada um deles foi 20 bahs, portanto 50 cêntimos. Eles também são pequenos, não são, mas já vimos a 5 bahs em alguns locais, mas aqui está um bocado mais caro, mas também não há problema. E também uma papaya, que é também 20 bahs, por isso vejo uma papaya enorme. Estou super contente. Uau! Não disse que era papaya? Yeah. Papaya? Yes. And that over there is what? Is that fruit, what is it? Okay, cup and cup.